Tô vendo é o zumbi, será que mataram ele? E aqui, ah, tem tira, gente aqui. tira. Aqui, aqui. Ajuda aí. Tá no prédio? Tô no prédio, ajuda aí. Não, mas a pessoa tá no prédio? Ali atrás, tô quase morrendo. Tá travando. Morri. Que isso? Caralho, fodeu. Mano, para que você tá mal. Como? Ah, tô vendo o zumbi, tá lá. Do prédio azul? Ou do o carteiro? Ih, cara, tomei de G3. Eu acho que tá lá na loja do mecânico. Aquela reta que foi, ele acertou a parede. Você acertou aí? Acertou. Caralho. Não, eu corri. Vou voltar pra achar ele. Ou então foi da rua. Pô. Da rua, Yuri. Tô vendo não. Morreu. Ele tá lá naquela picape lá, enferrujada. Perto da casa. Acho que ele entrou naquela casa lá. Mas depois da pracinha? Tá lá ainda. Tô vendo não.
Lá dentro da casa. Aquela casa que tem uma frente grande, com uma garagem. Olha lá. Daqui não dá pra ver, não. Ih, morri! Que isso? Puta que pariu. Morri. Pega aí minhas paradas. Aí, lá no mecânico, Júnior. Mecânico, mecânico, vê lá. Telhado, telhado. Mecânico. Tô indo, tô indo. Mecânico. Telhado, loja do mecânico. Tô indo, tô indo. Loja mecânico. Ah, é. Loja do mecânico. Pensei que fosse um Simas. Olha lá, Júnior. Tá dando mole, Júnior. Tô indo, tô indo, tô indo. Já tá do outro lado. É, tô vendo não. Ih, acabou a bala. Puta, matei, que matei. Abão o nome dele. Vamos ver o que, que tem lá. Tem uma K, outra arma, não sei qual é. Tem outro lá, tem outro, tem outro. Aonde? Tá lá na caixa d'água. Mochilão ele. Não aparece, não. A antena cobre. Não, ele tá lá na caixa d'água, lá de trás. Azul, onde tem a caixa. Ah, então ele tá atrás da caixa d'água mesmo, porque não dá pra ver, não. No primeiro eu cheguei a acertar um tiro nele. Com certeza acertou, porque eu dei um tiro só, matei. Eu também acertei um. De chumbinho? Foram três. O outro também, esses segundos eu não acertei não, mas eu vi sangue voar. Será que ele desceu? Ah, esse aí não sabe mais não. Ah, subiu. Ih, tô vendo não, cara. Acertei. Caralho, onde que... Ah, daqui não dá pra ver não, gente. Já sim. Não dá. Vem daqui. Tem que ser daí, pô. Ah, tá, pô, tá me atirando aqui. Atirando de AK? Tomou. Ah, mata passarinho do caralho. Ele? Ele foi tomar o paracetamol. É. Aí, vou lá matar ele. Que tal? Tem quantos? Tem muita gente não. Extrai ele aí. Ó, tá lá. Caixa d'água. Daqui da construção, se dá pra. Senão vou lá direto. Ah, vou lá direto. Tomou bonito. Vai usar o paracetamol. Tô indo lá. Quando vocês estiverem atirando nele, eu entro e mato ele. Porra do. Vai indo pro lugar errado. Ó, tá lá. Tá botando a cara e voltando. Deve tá pegando luz pegar... do outro cara. Sabe? É, vou tentar pegar ele pelo... Pela loja, pelo prédio que tem aqui do lado. Acho que dá pra ver lá. Gastando bala pra caralho aqui, não consigo acertar uma. Mas... Ó, tá lá, botando a cara. Vamos falar, vou subir logo lá, cara. Vai lá, ele vai nem ouvir. É. Ó, acertou. Pode é a escada faz um barulho. Vou atirando aqui pra... Isso. Posso subir? Vai. Não tô vendo ele não. É. Tá na madeira, hein. Vai. Tô vendo ele não, hein. Boa, morreu. Matei. Só vi ele caindo pra trás. Porra, de 12. Vê o loot do outro, hein.